é pra se divertir. Tem carnaval no Brasil inteiro. E quem quiser mostrar seus superpoderes, é só desfilar pelas ruas de Olinda, em Pernambuco. No bloco dos super-heróis. Tudo isso com muito sol e frevo, é claro. E aqui, você acompanha tudo dessa festa. Carnaval e alegria, só no SBT Folia.